passa a pobreza do Brasil. Cada vez mais aumentando e a guerra do Brasil. Cada vez mais com a guarda. E onde é que nós vamos parar? E cabe nós vamos ficar? Com essa pedra para o Rio. Não vamos parar no lugar. Vamos lá para que valeu. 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 Onde está para me valeu. Vamos lá para que parar. Vamos lá para que parar.